Oi, gente, tudo bem com vocês? Bora molhar as plantas, gente. A begônia tá linda, gente. Abacate roxo, begônia. Costela de Adão, tá maravilhosa. Olha o dente de leão que eu plantei. Já tá cheio de filhotinhos, olha. Centúrios. Costela. Maranta. Zebrina. Cingonhos. Olha meu pacová, gente. Que beleza que ele tá. Mais maranta, costela de erva, tá magnífica, olha isso, gente, costela de erva, palmeira rafis, olha quantos antúrios eu tenho, gente, muitos. Primavera, begonhas, mais marantas, mais begonhas, begonha prateada, que é um sonho. Minhas orquídeas, estão sem flor no momento. Jiboia, violetas, peperônia melancia, mais peperônia melancia, cacto amendoim, mais peperônias. Esse é meu cantinho de sombra, gente. Olha, beleza. Costela de erva é magnífica, né, galera? Perfeita, né? Begonhas. Aqui estão meus hortelãs. Muito hortelã, tá florido de hortelã. Aqui tem a vinca. Beijinhos. Minha planta beterraba. Minha cuja. Olha, beleza, gente. Olha meu dólar. Minha suculenta linda. Capoeirada roxa. Meus cactos, orelha de xureque, cenésia azul, calanchoes, colher de cobre, colher de prata, mais calanchoes. Olha a beleza, gente, dessa suculenta. Olha que perfeição. Olha essa, então, gente. Patinha de urso. Orelha de Mickey, Jade, da distante a teia de aranha, beijinho, mãe de ninho, olha minhas pimentas, gente, no vaso, que beleza, planta alumínio, adelandra, lavanda, minhas orquídeas maravilhosas. Espada de São Jorge, comigo ninguém pode. Planta confete, samambaia. Chuva de prata. Beijinho. Olha esse beijinho, gente. Perfeição. Lotado de flores, galera. Beijinho laranja. Gerânios. Olha quanta semente de salsinha. Cacto monstro. Mini abacaxi roxo. Rosa do deserto. Minha moreira, ó, no vaso. Olha o tamanho, gente. Amora no vaso. Olha essa folhagem, galera. Brasileirinha.
planta confete da rosa, gerânio. Molhando as plantas, gente. 600 graus de calor aqui, galera. Agora minha era, minha falsa Érica, rosa do deserto. Cacto enorme, olha o tamanho do meu cacto. A minha planta de flor de cera. Olha que linda essas flores amarelas. Olha que perfeita. Tem até serraia. Padre de São Jorge. Alecrim. Tem muito alecrim em vaso. Cacto monstro. Mais cacto monstro. Olha esse cacto, que lindo, gente. Folhagem beija-flor. Olha minhas pimentas, galera. Olha isso. Olha o tanto de pimenta biquinho que deu. Muito, muito, muito. Cúzia. Beijinho. Costela de Adão. Eu tenho 3 vasos de costela de Adão. A planta confete cheinha de flores. Olha a beleza, gente. Isso porque é outono, né? Cana do brejo. Minhas flores lilás, meu pé de limão, tudo em vaso. Olha que lindo que tá o meu buquê, meus pés de morango, beijinho, meus coléus, vou molhar agora, minha era, orquídea, meu espaço de orquídeas. Chifre de veado tá enorme. Minha pitangueira, olha o tamanho da minha pitangueira na cidade, gente. Olha a altura dela. Tá vendo? Meu pé de pimenta, outro. Clorofito. Mais costela de Adão. Pé de gengibre. Trapoeraba roxa com flor. Olha a beleza, gente. E esse daqui é tempero para macarrão. Olha as flores. Manjericão, gente. Cheio de flores no manjericão. Beleza, né, galera? Olha o alecrim. Alecrim também é um tempero. Ele é manjerona. Lindo, né, galera? Esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês gostem. Se gostarem, curta, comente, compartilhe e se inscreva no canal. Desde já eu agradeço. Obrigada a todos e Deus abençoe. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Beijos e tchau. De Natal, tá sem flor ainda, mas tá bem pegadinho. Mel de noivo, rabinho de burro, rosa do deserto vai florir de novo, árvore da felicidade, planta confete, rabo de macaco, desculpa o barulho dos vizinhos, cachorros, jiboia. Olha que lindo, gente. Café de salão, desculpa eu gritando, gente. A Simba, Simba Maria. Olha a beleza, gente. De boia neon. Grita muito, sério. Tchau, beijos e fui. Tchau, gente.